101 aí, ó. Depois de Palmares aí. Cheio de água aí, ó. Água com barro. Descendo ali do morro ali, ó. Com força mesmo. Vê só isso. Caramba. Muito barro mesmo, ó. Ah, tanto da água que tá descendo ali do morro ali, ó. E a pista aqui tá perigosa, hein? Muito barro na pista. Muita chuva mesmo. Entendeu? Chovendo bastante aí, galera. Vem passando aí na 101 aí, sentido Palmares aí. Não, sentido Recife, né? Tá perto de Palmares aqui. Precisamente no KM aqui, ó. KM 163 12. É dobrar atenção aí, galera.